Olá, povo bonito da arte, tudo bem com vocês? Estão todos bem? Para quem não me conhece, eu sou a Sol Costa, minha página é Sol Costa Arte. No último videoaula que eu fiz ensinando o linhão, o falso linhão, eu prometi que eu ia ensinar a fazer o falso mármore com vela. Então hoje eu trouxe uma peça bem adiantada. Mas o que importa é ensinar a técnica, então hoje o intuito é ensinar a técnica do falso mármore, mas eu tenho umas novidades e umas coisas bonitinhas também para mostrar para vocês, tá bom? Porque como a técnica é muito simples, então eu vou mostrar como que eu pretendo finalizar minha pecinha, tá bom? Eu vou abaixar a câmera então para que vocês possam ver. Bom, primeiro eu vou mostrar a minha peça. Eu escolhi essa caixinha, ela é bem piquititica, ela deve ter o quê? Uns 15 por 10 por 12. E o que que eu imaginei? Eu inventei fazer uma textura, eu fiz uma textura com estêncil e massa acrílica. Eu fiz uma textura nela, eu fiz assim. Porque eu imaginei, sabe, um mármore talhado? Então é como se no mármore alguém viesse e talhasse essas flores. Então eu fiz essa textura na minha caixinha. Para combinar com o meu falso mármore, como ele vai vou fazer o original, que é o branco no preto, então eu pintei ela toda de preto por dentro e coloquei strass nas divisórias e aqui vai uma caixinha também porque ela é um mini porta-joias. Então, como que é a técnica? Gente, é muito, muito simples. Você vai precisar de uma vela, de um isqueiro para acender a vela. Você vai precisar. Ah, só falando. Esse branco. Que branco é esse? Eu usei o Tinta Supremo da Glitter, que é o branco supremo que a turma fala, né? Gente, olha, a caixa fica branquinha, branquinha, branquinha. Eu amei essa tinta, super recomendo, tá? Então, como que faz? Você vai precisar da vela, você vai acender a vela e vai precisar de alguma coisa de metal. Você pode usar o que você quiser, uma colher velha, um pedaço de metal mesmo. Eu gosto da faca. Por que que eu gosto da faca? Porque a faca vai fazer um filete de fumaça, porque a gente vai fazer esse falso mármore com a fumaça que vai produzir dessa fuligem que cria no metal para a peça. Então é uma tinta PVA, ela vai bater essa fuligem e vai manchar a peça. E eu gosto da faca porque sai um filete bem fininho. Eu vou pegar um papel aqui para ver se vocês conseguem ver a fumaça que vai sair dessa faca. Vamos ver se vocês conseguem ver. Estão vendo a fumaça pretinha? Conseguem ver? É essa fumacinha que vai bater na peça e vai fazer o efeito do falso mármore. Por isso que eu gosto da faca. Você tá vendo que sai um filetinho bem fininho, bem bonitinho, e aí não fica aquela coisa bagunçada. Então vamos lá. Olha como é simples. Você vai colocar a faca na vela. Ou o metal que você preferir, você vai colocar a peça e vai começar a bater a fumacinha na peça, fazendo o efeito do falso mármore. E você vai controlando, você vai colocando a peça de um jeito para pegar essa fuligem. Se você quer mais, você deixa mais. Isso daí é de gosto, tá, gente? Cada um faz de um jeito, cada um gosta de um jeito. Tem gente que gosta mais forte, tem gente que gosta mais suave. Eu sou da turma que gosta das coisas mais suave. Acho que muitas coisas menos é mais. E eu acho que fica bem bonitinho quando a gente faz a técnica mais suavezinha. Olha o resultado, olha como vai ficando. Tá vendo como parece mesmo um mármore? Olha os riscos. Como o risco dele é fininho, ele faz esse risco longo.
Tá vendo esse daqui mesmo? Ele começou aqui, veio, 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 tá vendo? Então, ele faz um efeito bem bacana. Olha que bonito, olha. Então, a gente vai fazer isso a peça toda. Você vai passando a fuligem. Não tem segredo, gente. Isso aqui é só ir levando a mão com a fumacinha. Vai passando, vai virando a peça. Se você achou que tá pouco, volta lá, faz mais um pouquinho. É só ir fazendo isso. E quanto mais você fica com o talher no fogo, mais fuligem cria. Então, mais forte fica a fumacinha. E aí, você vai colocando, vai procurando de que ela tá, porque às vezes ela também te engana. Um ventinho, ela corre para lá, ela corre para cá. Essa fumacinha, às vezes, ela engana a gente, viu, gente? Às vezes, a gente precisa dar uma desperta com ela, saber mais ou menos onde ela vai, porque é onde você quer que vá. Mas tudo é controle, não tem problema nenhum, é muito fácil. E como é uma coisa abstrata, né? Não é uma coisa que tem que ser certinha, certinha. Então, é mais ou menos assim, onde bater, bateu, onde pegou, pegou. Então, olha só como ficou a pecinha, tá vendo? Olha como ficou bonito quando pegou nas flores, olha. Olha que bacana. Essa aqui tá fraca, tá vendo? Ó, vou fazer um pouquinho mais nessa aqui. Deixa eu fazer um pouquinho mais. Isso eu vou fazer também na parte de baixo da caixinha. Ah, já fiz, né? É, tá vendo? É tão rápido, já fiz, eu tinha até esquecido. Então, pronto. O falso mármore é isso. Tá feita a caixinha. Viram como é rapidinho? Sol, posso envernizar com pincel? Pode. Pode envernizar sem problema algum. Eu não vou envernizar a minha, porque como é o mármore, eu gosto de fazer diferente. Então, eu vou mostrar a tampa. Eu gosto de despejar o verniz nela. Eu uso o verniz geral e eu despejo ele nela. Aí ela fica assim, olha, ela fica parecendo uma pedra de verdade. Então depois eu vou ir despejando o verniz lá na minha caixinha para ficar desse jeito aqui da pedra. Aí qual é a novidadezinha que eu vou mostrar para vocês? Eu fiz para finalizar minha peça este aplique aqui. É um aplique que eu fiz o fake emboss preto nele e fiz essa cestinha de flores. Aí vocês vão querer saber, né? Como que eu fiz isso? E eu vou colar ele aqui na minha tampa e a minha tampinha vai ficar assim. Eu vou colar enquanto eu explico como que eu fiz essas florezinhas, essa cestinha, ele vai secando. Então, rapidinho, eu vou passar cola branca. Eu gosto de colar com cola branca. Cola branca supre todas as minhas necessidades nessa colagem de recortes. Eu gosto, eu sempre gostei, sempre fiz. Gosto de passar na peça, até para não borrocar a caixa, né? A gente passa assim na peça e não fica manchando a caixa com nada. Apesar que se vazar a cola, depois vai entrar tanto verniz, né, que não vai aparecer. Mas aquela velha e boa história. Artesanato, a beleza dele é o acabamento. Então, tudo que a gente puder fazer de bem feito, é melhor a gente escolher o que fica mais bonitinho, né? Então, já passei minha cola, deixa eu ver aqui o lado que eu vou colocar. Vou colocar aqui para vocês poderem ver direitinho. Vou colocar assim. Vou colocar aqui e vou colocar o meu aplique na minha tampinha. Vai no olhômetro, né? Pede as bênçãos dos gnomos do artesanato. Para de respirar e solta.
Tá pronta a colagem. Agora a gente deixa ele aí quietinho. A tampinha vai ficar assim. Eu fiz as florzinhas, eu fiz a cestinha e coloquei nesse aplique. Então, o aplique é do Face Emboss, Fake Emboss, é só vocês olhar na minha página que tem certinho como faz. A diferença é que eu não tenho a cera preta, então eu pintei o arabesco com o recorte com o preto, dei duas camadas de goma laca, deixei secar e pronto, eu parei ali. Poderia também dar uma pincelada com uma pátina prateada. Eu não fiz isso porque eu não tinha. Como que eu fiz a cestinha? Peguei um papel cartão, uma cartolina, mas aqui no caso é um papel cartão. Passei cola branca com um pincel de cerdas duras. Passei cola branca no papel cartão. Peguei um pedaço de tecidinho. Eu escolhi o cor-de-rosa porque o rosa com o cinza, com o preto, ele combina muito, né? Então, eu peguei um pedaço de tecidinho que eu tinha aqui, colei no papel, estiquei com a minha espátula. Estiquei com a espátula. Tando esticadinho, o que que eu fiz? Eu fui na minha cozinha e procurei alguma coisa que desse certo no diâmetro do meu recorte. Eu vou deixar ele aqui, porque daí vocês conseguem ver o que que eu tô fazendo. Eu tô fazendo essa cestinha aqui. Aí eu achei esta xicrinha. Eu vim, coloquei a xicrinha aqui no tecido, risquei com um lápis. Opa, a cola tá molhadinha, né? Risquei com o lápis, recortei. Pronto. Recortei. Como eu só quero essa partezinha aqui, vim aqui e cortei aqui. Pronto. Tá pronta a cestinha. Pro acabamento, o que que eu fiz? Eu peguei o pincel que já tava usando, mesmo com a cola branca, bati cola branca aqui, olha. Bati cola branca assim na lateral. E colei o strass. Aí eu colei essa fileirinha de strass aqui, ó. E depois eu peguei uns strass solto, escolhi umas bolinhas, pus uma gotinha de cola e pus um strass. A florzinha. Como eu fiz a florzinha? Eu peguei filtro de café. Recortei um círculo pequenininho com a tampinha de refrigerante de Coca-Cola. Coloquei, risquei, recortei. Fiquei aqui, ó, tô com um círculo. Como que você vai fazer isso? Você vai dobrar o círculo aqui no meio, assim. Dobrei no meio. Dobra no meio de novo. E fica assim. Um triângulozinho. Desse triângulozinho, você vai vir aqui da pontinha, vai subir o recorte e vai arredondando, arredondando e vai descendo ele até chegar aqui. Aí vocês vão ficar assim com tipo de uma gotinha na mão de vocês. Na verdade, aqui já tá feito a florzinha. Tá vendo? Um trevinho de quatro folhas. Só que, para ele ficar marcadinho, você pega uma pinça, ou pode ser até uma pinça de sobrancelha mesmo. Você pega aqui no meio
e torce. E aí, depois disso feito, você vai abrir a sua florzinha. Gente, isso é delicadinho, porque vocês viram, né? O tamanho de uma tampinha de refrigerante, esse círculo. Então, ele é muito piquititico, ainda mais pra minha mão que é grande. Aí, ele fica assim. Fica assim. Então, faz dois. De novo, né? Dobra ao meio. Dobrou no meio. Dobra mais uma vez ao meio. Dobrou. Vem com a tesoura. Começa assim, um pouquinho para cima do biquinho aqui, assim. Deixa eu ver o melhor jeito para vocês verem. É, não, não tem jeito, tem que ser assim mesmo, assim. Então, olha, tá lá o biquinho, você começa aqui, assim. Vem subindo. Vai virando o papel, arredonda a pétala. Vai virando arredonda. Vai descendo até quase no outro biquinho. Forma a gotinha. Formou a gotinha? Com ela fechada, põe a pinça bem no meio da gotinha. Bem no meio. Torce. Torceu, abriu. Abre. Olha, eu não tenho boleador. E eu nunca tinha feito essas florzinhas. Aí você pega um EVA. Que eu fiz? O velho e o bom truque que todo mundo fala que pode fazer. Eu usei o cabo de um pincel. Eu tenho um cabo de um pincel pequeno. Então, pus num EVA, fiz assim, boleei, vim na outra, boleei, peguei a minha cola branca que eu já estou usando, coloquei um pinguinho no miolinho. Aí, pega a pétala e coloca intercalada, né? Onde tem uma, põe a outra. Intercalada. E eu apertei com o cabinho do pincel de novo. Assim. E depois eu colei uma pérolazinha aqui no meio. Tá pronta a florzinha. Aí fala assim, mas e essas cor de rosinha? A cor de rosinha, eu coloquei um pouquinho de tinta cor de rosa na água. Quando eu tava com aquela fase da gotinha, eu dei uma mergulhadinha e deixei aquela gotinha secar. Depois eu torci e abri. Então, eu fiz umas cor de rosinhas e fiz umas branquinhas. E eu tinha aqui em casa essas florzinhas, que é super baratinho, né? Que é de cetim, eu tinha delas, elas são piquititiquinha demais, olha só, não dá nem para mostrar quase. Aí eu intercalei com elas e fiz algumas folhinhas na vela para complementar o meu arranjo. Essas folhinhas aqui, olha, foi eu que usei fita de cetim e fiz as folhinhas. Olha, como faz as folhinhas? Simples, muito simples mesmo. Por exemplo, fita de cetim, eu só tinha desse tamanho, não tinha fita pequenininha. E essa fita ainda é da Copenhague, ó, mas não faz mal, porque eu quero dar e sobra. Só cortar um pedacinho assim, quadradinhos pequenos. Você faz do tamanho que você quiser, só folha, né? Então, aqui, vou fazer um nesse que tá um pouquinho maior. Tá vendo aqui o tamanho dele? Como é que eu faço? Eu ponho ele como se ele fosse um balãozinho. Do canto, eu subo o corte.
Do cantinho eu subo o corte e vou arredondando até chegar no outro biquinho. Viu? Olha o outro lado que eu ainda não cortei. Viu como faz? Agora do outro eu vou fazer, viro ela e faço do outro lado. Do cantinho, subo, vou arredondando até chegar no outro biquinho. Folhinha pronta. Aí, para ela não desfiar, a nossa querida vela, de novo. Você vai acender a vela. Olha, gente, não é para pôr no fogo, é só para passar de ladinho assim, ó. E ela já sela a folhinha. Aí vira na pinça, pega do outro lado e passa de ladinho assim. Pronto. Tá selada, prontinha para uso. Mais uma folhinha. Foi assim que eu fiz a folhinha. Qualquer dúvida, vocês podem me chamar para eu esclarecer sem problema algum. A minha caixinha, eu ainda vou envernizar, né, gente? A minha caixinha vai ficar assim. E eu posto foto dela prontinha para vocês verem com maiores detalhes, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida, é só me chamar, entre em contato comigo e a gente conversa, eu esclareço. A técnica é muito simples. Você pode fazer com outras cores de tinta. Eu fiz no branco, que é o tradicional, né? É, mas você pode fazer com bege claro, você pode fazer com outras cores. Mas assim, um conselho, escolha cores clarinhas para ficar um efeito mais bonito. Cores escuras não fica muito legal nessa técnica. Então é isso. Beijo no coração e até a próxima.